Balada, facultatea Overea doar o fată. Nós estamos aderindo a esse governo
porque é um governo que está trazendo sim o progresso para nós. Nós tivemos que amadurecer pelo nosso município, pelas pessoas que mais precisam. E eu vou dizer a vocês, meus senhores e minhas senhoras, meu amigo Marinésio, você sabe o que nós passamos nessa campanha? Você sabe. Eu gosto muito de Coca, eu tenho um grande respeito por ele. Mas olha onde ele está hoje, Marinésio. Está em João Pessoa. E nós estamos aqui ao lado do nosso povo, atendendo, resolvendo, abraçando, caminhando, sendo solidário às pessoas todas as horas e todos os dias. E nós não podia, prefeita, deixar de abraçar você, deixar de abraçar esse governo, para que a gente possa fortalecer muito mais esse trabalho. Muito mais as comunidades que estão precisando, principalmente da zona rural. Ontem, eu chegava em casa aproximadamente às 9 horas da noite. E quando, vereadora Silvânia, eu pego aquela subida do acampamento popular, com a acampamento DR, a prefeita já estava mudando pedras para causar aquela subida da comunidade de Itaco, e a gente só ficou na época do inverno. É por isso que a gente tem que abraçar seu governo, e é por isso que a gente tem que abraçar essa administração, esse governo que tem um olhar para o desenvolvimento da nossa cidade, para o desenvolvimento do nosso município. E eu não vim pedindo, botando o pé no bucho, não. Você tem que fazer isso, você tem que mudar isso, não. Isso é uma construção, isso é um amadurecimento, isso é uma convivência que nós vamos construir. E quero aqui, prefeita, parabenizar uma grande pessoa que tem, que torce e apoia o seu governo, que é o ex-vereador Paulinho. Hoje é para mim, Paulinho, que chegou para mim agora. Você está indo e você não vai se arrepender. Você tem eu. Na hora que você precisar de conversar, desabafar, me procure agora. Veja só, uma pessoa que não tem emprego no governo, que não tem secretaria, mas é uma pessoa que tem que olhar para o nosso município. E tem um olhar para o desenvolvimento da nossa terra. Parabéns, Paulinho. Obrigado a você, Paulinho, por te dar força. Deus abençoe. E quero dizer que nas nossas primeiras conversas, Francisco, nas nossas primeiras reuniões, eu sempre defendi o nome de João Filho para ter um mandato e Matheus outro mandato. São dois jovens, duas pessoas preparadas, duas pessoas que têm uma formação maravilhosa, pessoas boas, pessoas que têm um ídolo respeitável no nosso município. Então vamos dar essa oportunidade a esses dois jovens, a essas duas pessoas que estão aí para dar todo o gás, para dar toda a sua energia ao nosso município. Eu acredito, prefeita, eu acredito que esses dois presidentes não irão nos atrapalhar a sua administração. Eles apenas vão ser pessoas que vão ordenar, que vão presidir os trabalhos, que merecem o nosso respeito, não é? E que eles também precisam ser respeitados. Meu muito obrigado. E Jesus Cristo e o Sagrado Coração de Jesus possa nos acalmar, possa nos fazer com que a gente se avalie, possa nos fortalecer, possa nos iluminar para cada vez mais a gente lutar pela nossa terra, lutar pelo trabalho, lutar por essa administração que está dando certo. Abraço a